E aí pessoal, mais um vídeo aqui no canal. Vou dar uma dica pra você de ouro. Eu procurei aqui no YouTube e não achei. E aí eu consegui resolver esse problema da Hilux que tava piando a correia. Já tinha trocado todo tipo de... todas as polias, tinha mexido no alternador, trocado tudo no alternador e não tinha resolvido. E aí eu comecei a desmontar aqui e achei o problema do piado da correia da Hilux, né? Da Hilux mais antiga. Que é um problema que dá em muitas, tá bom? E às vezes a pessoa bate cabeça e é uma coisa tão simples. Fica com o vídeo aí, tá bom? E aí pessoal, tudo bom? Tô aqui com a Hilux 3.0. Ela tava com problema com o piadeiro na correia. A correia tava fazendo muito barulho. Foi trocado rolamento da polia. Foi feita a revisão no alternador, trocado aqui a parte da polia, foi trocado os rolamentos dele, foi trocada a correia, né? Foi feito tudo aqui no carro, mas o piado não parava. Aí o cliente veio aqui comigo para mim trocar a polia do compressor, né? Essa polia do compressor, mas aí eu notei, pessoal, que não tinha nada a ver com a polia, porque eu coloquei o antiferrugem aqui na parte das costas da correia e parava de fazer o piado, sabe? Ele parava de fazer o piado. Então eu deduzi o quê? Que não era na parte interna da correia, na parte estriada aqui, e sim na parte das costas da correia o problema. E aí o que foi que eu pensei, pessoal? A correia que foi colocada era a correia dela mesmo, da Hilux, sabe? A correia dela mesmo, ó. Só que a parte de cima das costas da correia ela era lisa, ó. Entendeu? Ela era lisa. Então aí eu deduzi o que? Já que quando eu colocava o antiferrugem na parte de trás da correia ela parava, então ou podia ser, já que tinha sido trocado todas essas polias e o rolamento das polias, então o que podia ser? A correia lisa aqui patinava em cima da polia aqui em cima. Aí o que eu fiz? Eu troquei a correia por uma que é estriada, pessoal. A parte das costas dela, ó, é toda estriada, ó. Tá vendo? E aí, por incrível que pareça, o que foi que aconteceu? Parou o piado. Parou o barulho na correia, aquele barulho chato. E quando você acelerava, aí que fazia mesmo, entendeu? Então, o maior problema, certo que a polia dele aqui estava empenada também, entendeu? Mas mesmo a gente trocando, não parou. Então, depois que a gente trocou essa correia e colocou ela com a parte das costas dela estriada, parou o problema, entendeu? Então, aí fica a dica aí para você que está sofrendo com esses barulhos na correia. Eu procurei vídeo e não achei sobre isso. E eu consegui resolver para ajudar alguém aí que está precisando, né? Precisando de uma dica aí que não resolve esse problema de piada da correia da Hilux, que é muito comum isso daí também, tá bom, pessoal? Muito comum, aparece muito. É só essa daí, viu? O problema pode ser na sua também aí. Só uma dica para ajudar você aí.